você está fazendo aqui? Você sabe que estou trabalhando. Como você pode entrar sem bater na porta? Vá embora. Jovem, eu tinha um sonho de ir para Paris. O dinheiro teria me tirado daqui, se não fosse a cabeça fechada do meu marido. Mas eu ainda me pego pensando em outras alternativas. Olha, ninguém devia sofrer desse jeito. Tá me esperando o quê? Me sirva logo e volte ao trabalho! Bom dia. Bom dia. Pois não? Já tomou café hoje? Eu ainda não tomei o café, mas eu só preciso terminar o trabalho. Por favor, me faça a companhia. Chefe, você insiste. Você trabalha aqui há tantos anos, nunca soube seu nome. Meu nome é Lorena, senhora. Senhora não, só Valentina, por favor. Quantas flores? Por que você as muda toda semana? A jardinagem pra mim é como se fosse uma arte. E cada flor tem o seu significado, por isso tá sempre mudando. E essas, qual o significado? Talvez ainda seja meio cedo pra te dizer. Vamos comer? Vamos sim. Ah, dona Valentina! Eu trabalho cuidando das flores. Eu só tava fazendo um favor pra vocês. É que o vento trouxe todas as folhas do jardim pra cá. Vamos dar uma volta? Deixa isso aí. Vamos.
dia. Bom dia. Deixa eu te fazer uma pergunta. Aquele jardineiro, ele vem hoje? Não vem não, mas eu posso ligar pra ele se você quiser. É que ele já fez todo o trabalho da semana. É, eu sei. Eu gostaria de fazer umas mudanças no jardim e queria consultá-lo antes. Eu ligo pra ele e antes do almoço ele já vai estar aqui. Então, a Maria me disse que você quer fazer umas mudanças no jardim, não? Então, na verdade, eu só pedi pra ela te ligar porque eu queria que você viesse aqui hoje. Ah, sério? Sim, sim. Certo. Então, já posso servir? Ainda não. O que você acha de a gente dar uma volta? Pode ser. Certo. Então, eu tenho uma surpresa pra você. Surpresa? Uhum. Fecha os olhos. E não abra até que eu mande. Tá ok. Por que isso, Lorena? Calma, só falta de um braço. É uma brincadeira? Você acha que eu estaria brincando com você? Não entendi. Lorenzo, tá apertado. Eu sei. Me tira daqui. Boa sorte. Me tira daqui, Lorenzo. Algum dia. Aonde você vai? Lorenzo! Lorenzo, me tira daqui, Lorenzo! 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 Me tira daqui! Lorenzo! Lorenzo! Preso na árvore.